noite, galera que coceira no nariz que me deu no meio do som. Boa noite, galera do Face. Boa noite, galera do Insta. Boa noite, Roberta. Boa noite, galera. Boa noite, Faísca. Isso é sacanagem, né? A hora que você não pode coçar da coceira. Eu queria começar já o programa agradecendo ao Marcelo Rossi, o fotógrafo Marcelo Rossi, pelo convite para ir no aniversário de 89, lançamento do seu segundo livro de fotografias. O cara é top, já me fotografou muito. Nós fomos convidados, eu e a Roberta, mas por conta do trabalho a gente não pôde ir. Obrigado, Marcelo, sucesso sempre, cada vez mais. Sou seu fã. Vai embora, fica com Deus. Obrigado pelo convite. Essas fotos que vocês veem do Faísca aí, que vocês elogiam, a puta foto, tá? É do Marcelo Rossi. Faísca já tem o primeiro álbum, é demais. O segundo já tá disponível pra venda. Também vocês podem adquirir. Eu vou mostrar aqui a capa dele. Ó, vamos lá. Essa é a capa do livro, ó. Ai, agora a turma do Insta. Ai. Roberta, não esbarre nada, caracas. Calma aí. Ela vai destruir o estúdio. Ó, galera, é esse daqui, segundo álbum. Marcelo, todo sucesso do mundo. Ele é demais, eu sou suspeita porque eu sou muito fã, mas tipo, fã igual vocês são do Faísca, eu sou do Marcelo. E... não é quebra, isso aí, galera. De... não quebra o cabo, pelo amor de Deus. Ah. Adquiram, todo sucesso, Marcelo, beijo, super show aí, porque eu sei que vai rolar um bom tempo aí, né? Então é isso, estamos aqui, olhando um olhando para a cara do outro, Roberta. Não, tô aqui voltando, que eu já tirei sei, tudo. Já sei, a galera tá entrando, tá falando boa noite, Faísca. De fato. Manda um abraço aqui para Blumenau, um abraço para Blumenau, um abraço para São Paulo. Para Bahia, Manaus, Porto Velho, Acre, Rondônia, Roraima, aí galera. Vamos para a primeira pergunta? Ó, deixa eu só falar uma coisinha aqui, galera. É, quando eu termino a live, eu subo ela pro meu canal do YouTube. E eu sempre respondo a galera lá. Ó, oi, outro dia eu entrei. Estava escrito lá que tinha 12 comentários, mas só aparecia 6 para mim. Eu não consegui fazer aparecer os outros 6. Então até deixei um comentário lá, que não sou eu que não estou respondendo. Realmente não está aparecendo, não sei o que está acontecendo. O YouTube não está gostando de mim e está me boicotando. Então desculpa aí, galera. Vai. Vamos lá. Primeira pergunta, vou pôr óculos para ouvir melhor. É, mas o Insta também dá uns boicotes, viu? O YouTube, o Insta, o Face. Eu não sei o que acontece. Aparece, depois de 20 anos aparece. Aí a pessoa acha que a gente não responde. É que ali no sininho aparece escrito, né? Fulano de tal, as mensagens, né? Fulano de tal. Tem um monte de coisa que aparece e, né? Mas os directs, o direct do Insta e o inbox do Face também dá essa mancada. Outro dia eu respondi um fã seu que estava querendo adquirir um pedal depois de séculos. É muito chato isso. Então desde já fica a nossa desculpa. Porque aparece o cara lá falando, ó, Faísca, como é que é, papapá. Aí eu vou abrir para responder. Não tem. Entendeu? Então é. Não é culpa minha não, galera. Eu tô aqui. É assim, né? Silvio, que livro de teoria musical você indica, Faísca? Cara, eu te indicaria Os Métodos do Mozart Mello, cara. É, o que você quiser sobre harmonia, sobre teoria, eu acho que ele, pra mim, ele é o número um. E ele é brasileiro, ele fala a nossa língua, e eu acho demais. Pode e ultra didático. Nossa, né? o Mozart, gozado, eu nunca tive aula com o Mozart, todo mundo acha que eu tive aula. Mas toda vez que eu toquei com ele, é um aprendizado tocar com o cara, né? Porque o cara sempre tem alguma coisa a falar que serve como um aprendizado mesmo, né? Grande Mozart Mello. Vocês podem acessar aí, galera, tem o Facebook dele, Mozart Mello, e tem o Insta também. E lá tem ele orienta vocês direitinho, tem como comprar, por onde comprar,
os métodos dele. Então é só entrar lá nas páginas nas redes sociais dele e adquirir o produto. E tem várias matérias, né? Porque tem fusion, tem harmonização, tem um monte de... Ele tem uns combos lá, uns kits monstruosos, assim, de estudo, que é demais. Que te pariu, viu? Como o cara é bom. Vamos para a próxima aqui, ó. Robson, grande faísca. Nos conhecemos lá no estúdio do Fábio Ribeiro há muito tempo já. Porra. Abraço. Abraço. Amor, não liguei o ventilador. Vamos morrer aqui hoje. Jorge, é isso aí. Hoje consegui assistir ao vivo. Já assisti pelo YouTube, mas ao vivo é a primeira vez. Opa, bem-vindo. Grande Jorge. Welcome to the live. Ted, gostaria de um parecer seu a respeito de Ed Van Halen. O que você acha da forma que ele faz nas suas composições relacionadas na construção e aplicação das harmonias e solos, pois não são convencionais no rock? Quem usava muito esse tipo de acorde, acordes abertos, era o saudoso Malcolm Young. Malcolm Young do AC/DC. AC/DC. O Van Halen, eu já falei aqui, né, que depois de Hendrix, um outro segundo revolucionário assim, da guitarra foi o Ed Van Halen, que mudou um pouco a concepção, entendeu? Pintaram vários Ed Van Halens aí nos Hammer-On e tal, mas não é só isso que se resume Ed Van Halen. Eu já falei das composições, das formas, das harmonizações dele, dos... Tudo com as quartas, com os intervalos. Você vai me matar assim, Roberto, com essa luz, é isso? Tá escuro. Então eu acho muito legal a forma que ele constrói as harmonias, os arpejos, os intervalos, as quartas, e abafando tudo com... Meu, sou meio crunch, meu, é demais. Eu sou fãzaço do Van Halen, assim, sabe? É um guitarrista que eu gostaria de assistir aqui. Mô, essa luz tá me matando, hein? Qual? Aquela ali que você viu. O Weimer tá no mesmo lugar não tá, agora. Não, tá na minha cara, bicho. Aí. Não precisa ser 880, né, Roberto? Agora você virou demais, cara. Então, eu gosto muito do Ed. Aí, sou muito fã do Ed. Ele foi um divisor de águas, assim, na parte da guitarra. Tô esperando aparecer um novo, assim, com novas ideias, né? Jean, grande faísca, você é um cara abençoado. Nasceu com um dom divino incrível. Abençoado, né? Hoje eu tô abençoado aqui. Obrigado, velho. Além de ter ao seu lado uma esposa parceira que veste a camisa junto com você. Opa, verdade. Com certeza você é merecedor de todas as bênçãos. Agradeço imensamente por compartilhar conosco todo o seu conhecimento e experiência. Deus abençoe imensamente você e toda a sua família. Grande abraço. Obrigado a todos nós. Amém. Ó, o Jorge, tá falando que essa semana é aniversário do Hendrix, pra você fazer alguma homenagem ontem, a ele. Né? Foi ontem, né? Foi ontem, não sei. Foi ontem. Vamos ver, cadê o povo do Insta aqui? Faria 76 anos. É. Esse ralheiro. Salve, Faísca. Você vem pro ABC participar do show em homenagem ao Jazz and Blues? Foi lá a primeira vez que eu tive tocar. Ó, Faísca, então, já fala
já respondi ele, já puxa aí o chamado do job que vai casar com. Então, esse show. Eu vou tentar, é que eu já tenho um compromisso, vou tentar aí, quando me falaram eu já tinha esse compromisso, vamos ver se eu consigo dar um jeito de ir nos dois, gostaria muito de ir, mandei até um depoimento, fiz, né? dei um depoimento falando do Jazz in Blues, que os caras vão postar aí logo logo, que foi um lugar que fez parte da minha vida, né? Muito bacana, na década de 80 e 90. Vamos ver se dá para ir, né? Todo ano, a gente trabalha duas vezes no ano em um bazar beneficente. Que o Faísca vai aproveitar e vai até fazer um convite aí para vocês, para quem mora aqui em São Paulo. E casou nesse final de semana justamente do show, né? É, a gente tá na correria aqui, ó. A gente tá com o coração partido, mas tá ralando para poder conseguir ir. Então, dia 2 de dezembro vai rolar o Bazar de Natal Beneficente da Casa do Auxílio. Fica na rua Maurício de Castilho, 246, Ipiranga. E o ateliê da Roberta vai estar lá. Receitas da vovó vai estar lá. É uma boa oportunidade, né, de vocês ajudarem as instituições e conhecer os quitutes da Roberta. Tá vendo, ó? Vocês falam tanto dos quitutes dela, então... Vai rolar lá, olha, dia 2 de dezembro. E é muito legal, porque essa casa, ela, como diz, né, Casa do Auxílio, ela auxilia vários projetos, né, várias instituições, e fazem muitos eventos para pessoas com baixa renda, né, que perde as coisas em enchente, pega fogo, né? Ajudar um pouquinho quem precisa, né? Porque... E justamente caiu nesse fim de semana que a hora que A Inara, né? E o produtor do evento nos passou, falando, poxa vida. Então a gente tá tentando fazer o possível aí pra conseguir, né, Faísca? Vamos ver se rola. É isso. Edson, boa noite, Faísca e Roberta. Boa Parabéns noite. Pelo Masterclass na semana passada. Você é um ótimo guitarrista e um cara muito gente boa. Ah, obrigado, que legal. Obrigado. É, ele foi no Samsung Festival, que foi um evento muito bacana, né, Faísca? Opa, caramba. O primeiro foram duas sessões. A primeira sessão foi muito legal, porque além dos adultos, tinha uma garotadinha de um colégio. Mas garotada assim, de 8, de 10 a, né, de 8 a 10, 11 anos. E eu falei, meu, o que vai acontecer aqui, né? E a garotada não parava de perguntar, foi muito louco, né? Foi. Molecada muito foi animada, demais. Foi bem legal. Eu só não toquei a galinha pintadinha porque não sabia. Mas eu perguntei, vocês querem ouvir a galinha pintadinha? Foi uma gritaria, eu falei, agora não sei tocar. Se eu tocar a música da Xuxa para uma criança de 8 anos, ela não vai nem conhecer, né? Porque, pô... Mas o mais interessante foi que você tocou as suas músicas, né? Ah, sim. E a galera, as crianças adoraram, e curtiram, e dançaram, e não preciso falar que pularam, né? Aquelas coisas de criança. E foi demais, assim, uma puta vibe. É, e a noitão foi mais pra... As crianças não foram, mas os adultos. Né? Adultos, que foi legal. Muito bacana também. Obrigado a Samsung aí, né? A equipe da Dançar foi demais. Da Dançar Marketing, obrigado aí, todo o pessoal aí. Luiz da Samsung, que fez questão de estar lá presente e foi muito bacana também. Fernando, todo mundo. Eduardo, é isso aí. A Lara, a Camila, nossa, a turma, toda a equipe, galera, foi demais. Nossa, graças a Deus a gente sai sempre muito feliz dos eventos, né, Faísca? Tanto eu na parte de produção, quanto Faísca na parte de músico, artista ali no palco, com o público, com a equipe, sempre respeitando que isso é importante, né? Vamos pro pessoal do Insta agora. Rubens, boa noite, Faísca. Como você pensa na hora de fazer chord melody?
Alguma dica? Cara, puta, nem tem uma regra assim. Eu vou tocando a harmonia de acordo com a nota que eu tô dando na melodia, entendeu? Se eu tocar, sei lá, Over the Rainbow. É uma regra, eu pego a melodia, pego a harmonia e aí vou fazendo as substituições de acorde, as inversões que com a nota da melodia, que nem eu vou fazendo as inversões, mas não tem uma regra assim não, eu vou tentando mesmo, buscando a harmonia que fica mais legal, claro. Eu fiz agora alguma coisa meio de improviso, mas se eu quiser preparar, se o interesse for preparar uma música, então eu pego e vou tentando as harmonias, os acordes, as substituições que eu acho mais legal. É assim que eu faço, eu não tenho uma regra assim, não. É muito louco falar isso, né? Não ter uma regra, mas é mais ou menos assim que funciona. Mas é mais ou menos assim que funciona, tipo, pra você, é isso? Sim, que nem o que eu falo do parabéns a você, né? Que eu toco parabéns a você, né? Então, para eles tocar no jeito mais comum, tudo em tríade. Eu já vi, por exemplo, várias pessoas tocando parabéns a você, cada um harmonizando do seu jeito, né? Harmonia, eu pego a harmonia básica, né? Simples, o mais simples. E depois vou incrementando com os acordes alterados, dissonantes e tal, inversões. E aí sai. Entendeu, Roberto? Não é quem faça. Nossa, nem não sai nem o pá. Mas também eu não faço aquele ramo que Me você diz falou. o parabéns. Wanderson, Faísca, lembra do seu LP? Não, calma. Rebobinando. Apaga, apaga. É. Faísca, lembra do seu LP falando sobre metrônomo com um ventilador? Na verdade é um VHS, né? É um Tens VHS. como dar uma dica de como usar aquele metrônomo? Não, aquele metrônomo lá foi uma brincadeira, porque é o seguinte, ninguém toca naquela velocidade de um ventilador, né? Então, como a gente É verdade. a gente tinha essa, foi uma brincadeira, a loucura de querer tocar rápido, aumentar o metrônomo, ficar tocando sestina. No 120, 130, 140, 150 do metrônomo, no final eu fiz uma brincadeira de colocar o ventilador. Ninguém vai tocar numa velocidade assim. Então aquilo lá foi só uma Oh, brincadeira mas isso mesmo, ficou né? até massa. Então, você tem que tocar assim, ó, né? Com aquele ventilador. Então, não, é só uma brincadeira mesmo. Anderson, tem um distortion hoje aí. Não, hoje, semana passada e semana retrasada, que é o meu DS1 japonês, velhão de guerra, com o mod do Junior Rossetti, que é o vintage, modelo, né, Japan, com middle pot, né, com controle de médio que ele fez. E é isso aqui, ó.
entra lá chutando lata, lá na página do Júnior. Júnior Rossetti, pra quem não conhece. Eu quero um molde igual do Faísca. Vou pôr. Boa noite, Adair. Eu te interrompi. Adair, deixa eu te falar uma coisa, Adair. Eu só não joguei a impressora pela janela porque eu moro num sobrado. Se eu morasse no 11º andar, eu jogaria. Mas eu já descolhei um porrete daqueles de abrir, quebrar cimento. Você vai ver, eu vou fazer dela um tapete, tirar a foto e mandar. Esse é prazer, cara. Esse é meu prazer. Pra quem não sabe, gente, a nossa impressora deu pau. No meio do trampo, né? No meio do trabalho. Enfim. Coisas aí, que acontecem. Lá se foi um pedalzinho nessa brincadeira, né? Dependendo do pedalzinho, até alguns. É. Dá até um mau humor. Oh. Oh, Adair. Fora HP. Foi isso aí, né? Essa impressora HP realmente me decepcionou. Contrasenso. Faísca, faz promoção do seu Black Faísca nesse case para pedal. Rolou a Black Friday e rolou promoção do case do Faísca. Mas tipo assim, né? Faísca entrou, saiu. Um segundo. Galera... Comprou pedal, comprou super, case. Ficou super na agulha. Agora eu tenho que fabricar mais case. Ai, meu Deus. Mas, ó, galera, então já presta atenção aí, ó. Pro Natal vem promo agora em dezembro. Então já junta aquele dinheiro. A hora que entra, sai muito rápido. Eu não tô exagerando por conta de venda. É verdade. Tanto que o case entrou e já saiu. Então vocês fiquem ligados. Vão rolar promoções pro Natal, sim. Vou pedir pro Tommy Emanuel fazer uma versão do Jingle Bell tocando violão. Puta que pariu, como toca. Fala. Né? Não, tá bom a música de Natal. A gente já começou com a trilha, assim, porque nós vamos entrar em dezembro. Emocionou, Roberto? Super. Vai. W, grande mestre, esse cara é o cara. Grande abraço, vem pra Bauru. Esse cara sou eu. Ó, W, nós estamos tentando aí ver se rola Sesc Bauru. Vamos ficar na torcida. De repente... Rola. Luciano. Boa noite, Faísca. Tudo jóia? Admiro muito o seu trabalho e talento. Gostaria de saber se ainda, depois de tantos anos de experiência, tem frases que ainda te causam medo de errar. Abraços, parabéns pela live.
Eu, quando subo no palco, eu sempre toco as coisas com consciência, que eu tenho certeza que vai sair. As coisas que eu estou estudando em casa, eu acho que a maioria dos guitarristas são assim, dos músicos são assim. Se você está estudando e você não está muito seguro ainda, você não faz ao vivo. Apesar de que eu vou tudo. É improviso, né? Então, às vezes a gente se dá bem, às vezes a gente se dá mal, né? A gente vai. Eu vou por uns caminhos que de repente não dá muito certo. Mas, não, eu não tenho mais esse problema, não. Agora, se eu tiver que tocar alguma coisa, obrigatoriamente ter que fazer certas frases, se tiver dificuldade, eu vou estudar bastante essa frase até ficar fácil, né? É isso que acontece. Rodrigo, Faísca, você pretende lançar alguma videoaula nova? Então, cara, o que está pintando aí é a vídeo, a aula via internet, né? É. Que logo, logo estará aí, já está em fase de... Uma está terminando a ilha de edição e a outra está entrando para gravar, né? É, vou fazer mais uma outra aí, que são duas completamente diferentes, né? Sim. E uma já está terminando aí, a outra eu vou gravar ainda. Estou para gravar aí, então aguardem aí. Acho que no começo do ano está pintando por aí. É, fiquem de olho que deve aparecer. Agora, DVD é um projeto nosso para 2019. Vamos ver se rola, né? Mas por hora está chegando videoaula online. Isso e aí. Vocês terão acesso para adquirir. Jorge. Faísca, você sempre mandou muito bem nos pedais analógicos. Já percebi que a ligação dos cabos, ou seja, a sequência do som de um pedal para o outro, muda muito se mudarmos a ordem deles na cadeia. Qual o seu conceito para montar essa sequência? Bom, tem os pedais que eu acho que tem o lugar certo para ficar. Por exemplo, um wah-wah, e para mim, eu gosto de usar o primeiro. Tem gente que gosta de usar depois dos drives, por exemplo, Scott Henderson, Mike Landau usa depois os drives. Eu gosto de usar o primeiro pedal, depois a guitarra, o primeiro pedal, o wah-wah. Se for um fuzz, eu deixaria o fuzz antes do wah-wah ainda, né? O fuzz o primeiro, para ter aquele efeito de abaixar o volume e a guitarra ficar limpinha. Então o fuzz o primeiro. Mas assim, eu deixaria o wah-wah, né? Que eu não sou. Eu tenho fãs aí, mas eu não sou muito chegado. Wah-wah, compressor. Primeiro de tudo. Depois eu deixo o boost, né, se for o caso. Ou o drive. Eu estou usando aqui o drive da Nux como boost, que é o mais. Que eu deixo ele fraquinho. Então, depois os drives mais fortes. Aqui o RAT e o Distortion, que são pedais mais fortes. E aqui eu colocaria. Ou na saída ou aqui no meio o chorus, entendeu? E quando eu uso o chorus, porque é assim, o cara falar o chorus antes ou depois do drive. Depende se você vai usar o chorus sozinho, não importa onde ele fica. Se você vai usar com o drive, tanto depois como antes funciona bem. Quando eu ponho antes, o som fica mais macio, o chorus não fica tão agressivo, porque às vezes eu ponho depois e pinto umas frequências que me incomodam um pouco, fica muito sujo. É isso, e o delay reverb sempre na ponta. Aqui, eu acho que tá o delay e depois o reverb. Porque esse pedal da Danux aqui, você tem a opção de escolher se você quer os efeitos em paralelo, ou delay antes do reverb, ou reverb antes do delay. Então, é sempre essa combinação. Eu deixo o afinador aqui em primeiro, porque é um pedal que eu uso, assim, só mais para afinar mesmo, lógico, né? Só uso afinador poucas vezes, ou então para dar um bypass, então eu deixo ele na ponta, mas também qualquer lugar que ficar o afinador não vai fazer diferença, ele é true bypass, e então ele, quando eu estou usando ele, os efeitos não estão aparecendo, então legal é deixar na ponta, e assim, se eu usar um phase, eu vou usar antes, entendeu, e assim vai, tudo é uma questão de testar também, e ver como é que você se sente melhor. Ó, enquanto eu leio a pergunta do André, já prepara o recado aí do Guitarras Brasileiras.
Tá. Ó. André, essa é para você e para todo mundo da região aqui, ó. São Paulo, capital. Então. Boa noite, mestre Faísca. Tem alguma apresentação na região do ABC ou próximo? Parabéns pelo trabalho e pela influência que se tornou para toda uma geração. Um abraço. Muito obrigado. Ó. Aliás, tem dois eventos ó. Na região. Isso aqui eu já falei, peraí. Eu falo o bazar de novo. Dia 8 de dezembro, ó, galera, ó, presta atenção, um sábado, vai rolar o Guitarras Brasil. Ó, Guitarras Brasil. Participação, Andréas Kisser, Armandinho Macedo, Armandinho da Cor do Som, do Doismar, Eduardo Anui, Edgar Escandurra, Frank Solari, Luiz Carlini, ó, Marcelo Barbosa, Robertinho de Recife, Nuno Mindeles e o papai aqui. Então o que vai acontecer? Todos vão tocar, como vai ter uma banda de apoio, todos vão fazer um trabalho com essa banda e depois vai rolar duplas. Eu vou tocar com o Nuno Mindeles, eu não sei, eu sei que o Carlini vai tocar com o Escandurra, agora eu não sei como é que vai ser as combinações aí, mas vai ser muito legal isso. Vocês sacaram aí, né? E que é a parte boa? Pera aí, vai. Ó, vai ser lá no local. O local é Parque da Juventude, às 16 horas, entrada gratuita. Então, ó. Tá vendo? Ó, de grátis. Depois não vai ficar. Quando é que vai ter? Então, compareça lá, entendeu? Senão eu vou puxar a orelha de vocês via telefone. E a gente sempre fez aqui. Quem gera evento são vocês. O público participa. O evento acontece, público não participa, evento não acontece. Então, galera, ó, galera do ABC aí, né, inclusive você, André, vem pra cá, ó, o evento é gratuito, com essa turma toda, imagino que não vai ser isso, aberto ao público, agora é a hora. É, e tem um outro rolando... São 10 guitarristas aí, né, galera? Aí, pra todos os gostos. É. Fala, Roberto. É bacana. E tem um outro rolando também, que será na MT. Não, dia 9. Dia 9? Dia 9. Ah, verdade, então, dia 9 vai 8, rolar. Ó, dia 9 de dezembro, eu estarei com a banda Dr. Larry no Open Mall Day Square, tocando clássico do blues e do rock. É um cantor, vou fazer uns blues lá, bem legal. Fica na Raposo, esse shopping fica na Raposo Tavares, quilômetro 23, é Granja Viana. A entrada, gratuita. Showtime às 15 horas. Olha aí, mais um evento gratuito, gente. Pô, velho, vocês querem o quê? Que eu vá buscar vocês em casa? Dá o endereço que eu mando a van. Puta que... Não, bora lá, gente. Pelo amor de Deus. Então, ó, um evento são com vários guitarristas. 10 guitarristas. São 10 guitarristas no total. 10 guitarristas no total. O outro... evento é com banda, num shopping. O shopping é maravilhoso. Nossa, delicioso. É muito legal esse shopping, cara. Tipo, leva periquito, papagaio, todo mundo quer demais. É que assim, deixa eu explicar. O shopping é aberto, entendeu? O shopping é aberto. Então, o som rola num lugar aberto, tem choperia. Apaixonada por isso. Meu, é demais lá, cara. Pra passar o dia lá, é demais. Ó, Rick Furlani, tô te vendo. Rick Furlani, tô esperando o próximo, hein? O Rô também, o Caco. Caco. Tô te vendo. Caco, vamos ver essa ponte aí, dessa guitarra aí. Ó, então já falei e tal, o que mais? E agora do IGT. Agora, dia 16 de dezembro, isso eu já tô anunciando faz tempo. Vocês não estão guardando porra nenhuma, né? Estão tudo com papel e caneta. Ah, você tá vendo? Então não? Dia 16 de dezembro vai rolar o Concepção Guitarra na EMT. Participação, Eric Paulucci, Ricardo Marins, Maurício Alabama, Cauê Cury, Eduardo Anui, Fúvio Oliveira, eu, André Nieri. Começa às 10 da manhã. É tipo Masterclass, workshop, a gente vai tocar, vai conversar com todo mundo, para pro almoço, sai todo mundo para almoçar, músico com a galera toda, escolhe lá um lugar, junk food ou quilo. Esse evento é demais. É, e depois volta e continua a tarde inteira. É um dia de aula, né? É um domingo dia de aula. Com muito som, é muito legal, não é cansativo, não é aquela coisa de...
teoria em cima de teoria, muito, rola muito som, é legal pra caramba. Inclusive, galera, quem for participar e quiser levar algo pra anotação, é bacana, porque é informação pra caramba o dia inteiro. Então depois vocês voltam a fita pra pegar todos esses recados de novo. E dia 13 de janeiro vai rolar o Concepção Guitarra em São José dos Pinhais. Aí, pessoal do Paraná, de Curitiba, ó. Vamos chegar aí lá na loja A Musical, na Visconde de Rio Branco, 2591, Centro. Vai estar o Eric Paulucci, Fulvio Oliveira, Eduardo Anui, Cauê Cury, Ian Pierre Caipo, André Pelli, Marcelo Barbosa e eu. A partir das 10 da manhã, mesma coisa. Vamos lá, vamos tocar, vamos almoçar, vamos beber. Leva bloco de anotação, porque é informação pra caramba, depois a cabeça vai esquecer, aquela empolgação, conversando com todo mundo, pá, pá. Então, vai ter a participação do Pablo Vittar, gente. Vai. Júnior, só fera nesse evento. Júnior, esses eventos que faz, que eu falou aí, ó, tá de matar. Tem já, gratuito, tem pago, tem pra tudo bolso, entendeu? Ó, vai já, lá. Já tô estudando, até peguei uma dedeira, ó, gente. Tô tentando tocar com dedeira há anos, ó. Adair, ó. Mas, ô, trocinho desgraçado, hein? É. Puta, que coisa difícil. Vamos lá. Aê, Samuel, que bom que sua filha melhorou e hoje você tá podendo voltar. Opa. A assistir a live ao vivo. Que ele assistiu no YouTube a semana passada porque a filhinha dele foi pro hospital. Bacana. Ó, oh, que bom, hein? Um super beijo. Mestre dos mestres. Deixa eu procurar a pergunta aqui, que aqui estão os elogios. Faiscão, qual... Ai, cadê o nome dele? Tiago. Faiscão, qual a importância de impor a sua visão sobre o instrumento na hora de compor e executar, se livrando de estereótipos e padrões guitarrísticos? Ah, legal. Massa, pergunta. É, esse é um problema, né? Tentar fugir do comum, né? E da guitarra, os riffs de guitarra, as coisas comuns. Eu acho muito difícil isso, mas eu fico tentando. É, compor, não pensando apenas na guitarra, pensando na música em si, né? Como um todo, né? Vou fazer uma música e vou executar na guitarra, como se eu pegasse qualquer clássico, Aquarela do Brasil, e tocasse na guitarra. Não foi uma guitarra uma música feita para guitarra, mas você pode tocar na guitarra. Então, é difícil, né? Sair fora dos riffs, daquela coisa da guitarra. Mas eu fico tentando, né? Porque eu também não escuto só guitarristas, eu gosto de ouvir pianistas, eu gosto de cantores, eu gosto de ouvir saxofonistas. Não toco guitarra que nem saxofonista, entendeu? Eu não pego frase de saxofonista. Mas ouvir é bom sempre, diversificar e ouvir outras coisas. Eu gosto de música clássica pra caramba. Tem época que eu fico ouvindo música clássica, tenho DVDs aí de... Então é isso aí. Olha, o Maurício Alabama vai estar nesse evento aí, né? Vai. Ó, ele tá aqui dando um alô. O Maurício Alabama. Esse fala, cara, meu querido. Esse cara é um figura que vou te falar. Eu já vi teus programas, eu vou te falar. Eu vou ficar trocentas horas tocando guitarra, que nem você falou. Não é ele que postou uma foto que ele tá no vaso sanitário? Tocando? Não lembro, eu sei que ele falou ficar... Eu acho que é ele. Quantas horas? 9 horas direto tocando guitarra, sem parar, improvisando? Você é louco, você é louco. Se vê lá, hein, cara. Dia 16, estamos juntos lá, não. Faís, que é o seguinte, você já falou de dois pedais, mas como tem uma galera perguntando, vamos lá, ó. O Atlantic e o DS1. E aí eu vou ler a pergunta do Contrasenso. Se você já falou desse pedal do Júnior. Já falei do pedal do Júnior. Já falou, mas vamos, né? Bom, então vamos lá. O do Júnior e o Atlântico estão perguntando. Pra quem não ouviu, que eu já falei hoje, vocês chegaram atrasado hoje, cheguei mais cedo. Ó, é um DS1 japonês que o Júnior fez a modificação e colocou um potenciômetro de médio e
mudo ficou um monte de peça aqui para tirar aquele adendo do pedal que incomoda muita gente. Então o pedal ficou... Então botamos aqui um switch aqui que dá um grave a mais, uma encorpada. Como eu gosto de somar e colocar o drive corda Nux junto, mesmo com o hat, então é isso. Qualquer quem quiser fazer essa modificação, se mude, entra lá no Chutando Lata, na página do Júnior Rossetti. E manda uma mensagem para ele e fala que vocês querem esse pedal. Ficou animal. E aqui na ponta é o Atlantic, que ele é um reverb, um delay da Nux. São dois em um. Você pode usar os dois efeitos paralelo, ou o reverb antes do delay, ou vice-versa, né? O delay antes do reverb. Você tem três tipos de delay, anos 60, 80, 70 e 80. E o reverb você tem o hall plate e o mola. Ele falou, o pedal de mola. O SPR. Então é o seguinte, esse pedal também tem o Shimer, né? Shimer. Não dá, né? Tô se tocando e... Aí aqui tem outro efeito também, se não me engano, tiver. Prolonga o efeito, ó. Então é isso, são dois em um. Tá aqui o reverb. Para dar com pau. E aqui o delay. Esse delay é muito legal porque você já não precisa colocar, segurar para entrar em modo tap. Ele já está em modo tap. Conforme você aperta aqui, não sei se dá para ver daí, ele já está em modo tap. É só você apertar, a luz começa a piscar, você já coloca o delay no tempo, entendeu? Então. É isso aí, você pode pôr em colcheia, pode pôr em tercina. Foi bem legal esse pedal assim. Curto demais ele. Aí, continuemos, Roberto. É isso aí, galera. O Carlos passou aqui pra dizer que quem não foi na Masterclass da Samsung perdeu, foi muito legal. Eu concordo, Carlos, realmente. Obrigado, foi muito Carlos, legal. Foi bacana mesmo, curti demais fazer. E nós fizemos um Nux Day na Mega Loja, né, com o Márcio Teixeira também, que foi muito, sim, foi muito bacana. Nux Day, né? Que eu avisei aqui, né, também foi de grátis, foi lá na Mega Loja, na Teodoro Sampaio, bem ali, um pouquinho acima da galeria ali. Tem rolado muito evento gratuito, gente. Vocês fiquem ligados na agenda, assim, nas redes sociais do Faísca e aproveitem, porque assim, não é só o Faísca também. Vocês vão curtir outros artistas, são eventos grandes que vocês podem aproveitar ao máximo sem ter gasto, porque tem gente que não tem a possibilidade de comprar um ingresso. Então... Partiu aproveitar, gente. Tá aí. Os eventos estão aí.
Ah, sabe que eu quero dar um toque? Anotem aí, ó, o meu WhatsApp das coisas do Faís. 11 97642 6411. Nós fizemos uma linha de transmissão, né, Faísca? Isso. Essa linha de transmissão, a gente vai enviando tudo que tá rolando com o Faísca. Então, se você tem interesse em receber o material do Faísca via WhatsApp, me manda um oi. Eu registro, você adiciona nessa linha de transmissão e você vai receber tudo relacionado à carreira dele. O que está acontecendo, os lançamentos, as promoções, os eventos. Então, assim, tá interessado em receber no WhatsApp? Me manda um oi, eu já registro e já coloco na lista. Beleza? 11 97642 6411. E quem quiser meus produtos, entrar na minha loja, faiscastore.com.br. faiscastore.com.br. É isso aí mesmo. Olha o que tem aqui, ó. Pedalzinho chegando pra vocês, porque na Black Friday foi tudo, mas ó, tá chegando. Eu vi aqui do meu lado agora. Isso me deixou muito feliz. Vamos lá. Elder, Nux ou Joio? É tudo a mesma coisa? Não, cara. São fábricas diferentes, são marcas diferentes. Eu sou Nux porque eu sou endosse da Nux, estou há mais de 6 anos com eles. Já estou até no catálogo internacional da Nux, porque pelo trabalho que eu tenho feito com eles, dos pitecos que eu dou, opinião que eu dou, os reviews que eu faço, tudo, né? E a Joio é uma outra marca. Eu acho que tem pedais de todas as marcas que, em comum, por exemplo, você não vai encontrar um tubo screamer tipo da Nux, ou então da Joio, ou então do próprio Ibanez, que é o tubo screamer. Isso tem mesmo, né? Cópias, repetições, mas cada um é uma marca, entendeu? A Nux não tem nada a ver uma com a outra, não são os mesmos pedais, não é a mesma fábrica. A Nux é da Cherub, uma firma muito poderosa lá da China. E tem muitos produtos deles, né? Nossa, muitos, né? Muitos, muitos. A Deval é importadora aqui no Brasil e tem muita coisa mesmo. Eu vi um filme da Cherub que passou, eu não acreditei na potência, meu, é o primeiro mundo mesmo, né, cara? Nossa. Felipe, eu gostei dessa pergunta. Fala, Faísca, na sua opinião, qual é a técnica mais importante para evoluir? Adoro esse papo de evolução. Técnica mais importante? Eu não sei se existe uma técnica mais importante para evoluir. Evoluir em que sentido? Musicalmente ou técnica de palheta, técnica de mão direita, técnica de mão esquerda? Eu acho que é evoluir. Eu sempre falo que a técnica não é o mais importante, a técnica é para te ajudar a tocar mais fácil, entendeu? Você ter uma certa, por exemplo, uma rapidez, uma velocidade na guitarra, não significa que você tem que tocar sempre rápido, entendeu? O fato de você ter um carro que é 2.0 não significa que você precisa andar a 200 por hora. Né? Mas você vai subir uma ladeira com muito mais facilidade do que eu com o meu 1.0. Então é o seguinte, eu acho que é a mesma coisa a guitarra, né? Você ter uma boa técnica é legal para você tocar mais fácil, mas não necessariamente você tem que ter uma velocidade fora do comum para ser um bom músico, entendeu? Senão B.B. King não existiria, e o próprio Jim Hall, guitarrista de jazz, que tocava lento pra caramba, e uma série de guitarristas que tocam pouca nota, Jeff Beck, não que ele não tenha uma técnica assim, mas o cara toca pouca nota e todo mundo quer tocar igual o cara e ninguém consegue. Então é isso. Coincidentemente, outro menino chama Felipe. Ele quer saber com quantos anos você começou a tocar e ele teve a oportunidade de te ver ao vivo em Extrema, Minas Gerais, grande mestre. Oh, Extrema, hein? Extrema foi muito massa o workshop. Espero que 2019 talvez volte com o trio, né, Faísca? Oh, se Deus quiser.
Ele perguntou, ah, eu comecei a tocar com 11 anos, cara. 11 anos de idade, eu tive. Ganhei meu primeiro violão, aí comecei a aprender umas musiquinhas e não parei mais, entendeu? Tô até hoje aqui, ó, tentando aprender. Aline, aí de, não, de Extrema quem foi? O Bruno. O Bruno. O Bruno de Extrema. Aline Pouso Alegre. Aline também. Pode me levar para Pouso Alegre. Bruno, me leva para Extrema. Vamos ver se Extrema rola 2019 com o trio, né? Jorge, importantíssimo tanto quanto os pedais são os cabos e cabos de ligação. Que conclusão você chegou depois de tantos anos de testes e o que está usando hoje? Eu tenho dois tipos de cabo que eu gosto muito, que é o Mogami, que eu acho que é que tem as frequências muito equilibradas, porque tem cabo que puxa mais para o agudo, outros mais para o médio, outros mais para o grave. E o cabo da Dadário, que eu estou usando aqui, ó, é muito legal esse cabo, entendeu? Ele tem um som bem legal, porque assim, as pessoas, eu já falei isso, não se preocupa com o cabo. E tomar cuidado também, porque o comprimento do cabo, por exemplo, a gente fala de capacitância, essas coisas, né? De perda de sinal. Você põe um cabo de 6 metros na entrada, um cabo de 6 metros na saída, você já tem 12 metros de cabo. Mais os cabos dos pedais, mais os jacks, entra e sai, plug e tudo, você vai tendo perda de sinal. Até porque, por mais que aqui, ó, aqui esses cabinhos são todos Mogamis, né? Que eu estou usando aqui. Eu ligo a guitarra direta no ampli. Tem um som legal pra caramba. Quando passa pelos pedais, por melhor que seja o cabo, eu já tenho uma perda, o som já fica um pouco mais magrinho. Claro, não tem como escapar, a gente tem que aprender a lidar com isso, porque se você precisa de um drive, se você precisa de um distorte, você vai ter que usar, passar pelos cabos. Mas claro, o melhor som de guitarra é a guitarra no ampli, aí que não tem interferência nenhuma. Mas já que a gente tem que usar os pedais, precisa, porque é legal, então é necessário, tem que usar cabos bons. Eu uso o Mogami e estou usando os Dadários também, que são legais pra caramba. Então, gente, se preocupe aí, qualquer cabo de guitarra, comprei um cabo lá, paguei R$20, e cara, tá estragando o som da sua guitarra, não adianta colocar aquele baita ampli, com aquele baita falante, com aquela baita guitarra, e estragar tudo com o cabo, né? Ó, eu tenho uma notícia de primeira mão até pro Faísca. Essas coisas ficam tudo na minha mão. Ganha uma Ferrari. Uma notícia de primeira mão, nem você tá sabendo. Tá dançando aqui toda e eu vou contar pra todo mundo. Galera do Insta, é o seguinte, vou encerrar vocês voltem comigo porque vocês vão querer saber essa notícia. Eu acabei de receber. Nem o Faísca sabe ainda. Então, ó, 3, 2, 1, voltando. Pera aí, gente do Face, vocês já sabem o esquema, né? Qual é? Mas eu vou esperar eles voltarem pra contar, né? Senão é sacanagem. Enquanto isso, eu vou lendo uma perguntinha aqui, ó. Leonardo, Faísca, você é fantástico, cara. Gostaria muito de te ver ao vivo. Quando você vem pro Espírito Santo? Pois é, eu fui pro Espírito Santo. Pra onde que eu fui que eu já toquei na loja Carneiro? Nossa, na MT, lembra? Não, e foi na loja Carneiro, foi em Vitória. Ah, é, na loja Carneiro também. Foi em Cachoeiro de Itapemirim? Isso. Que nossa, eu não foi sei muito que lugar legal. Que você tá do Espírito Santo, né? O meu amigo tá aí, ó. O Abdala. O Abdala tá aí em Colatina, aí, beleza. Eu gostaria muito de ir para aí, cara. Eu preciso de um contratante, uma Secretaria da Cultura, um SESC, uma escola, uma loja, alguém que me patrocine para eu chegar até aí, entendeu? Vai ser um prazer aí a gente se ver, se conhecer ao vivo. Pediram SESC Sorocaba. Ó, SESCs. Entre em contato conosco, a galera tá solicitando Faísca na cidade. Então, vamos lá, ó. Eu toquei duas vezes. Se tiver algum produtor de Sesc por aqui, como eu sei que tem muitos produtores por aqui,
11 97642 6411. Eu toquei duas vezes no SESC Sorocaba. A primeira vez era o todo só, né? Ah, é verdade. Era o circo. E foi com o Mário Fabre, não foi? Foi o Mário Fabre que foi. Foi o Mário. E a segunda vez que eu toquei já tinham construído aquele. É, porque SESC é assim. Ficou lindo. Você vai um dia, você dá a volta no quarteirão e já tem um prédio. Pô. E sempre maravilhosos. É, sempre esse, é meu. Ótimo esquema. Nossa. Vamos ver, né? Quem sabe alguém me contrata aí, eu vou de novo. Vamos, enquanto isso, nós vamos pedindo, né, gente? Vamos pedindo faísca na cidade que vai rolando. Ó, oh, galera tá voltando aqui do Insta. E eu vou contar. Eu vou contar. O Rio de Janeiro continua lindo. Gente, anota aí, ó. Vai ter em abril Concepção Guitarra no Rio de Janeiro. O seu Eric Paulucci acabou de me mandar um WhatsApp que pintou aqui na minha fuça, confirmando, então, tem Rio de Janeiro em 2019. Concepção Guitarra no Rio de Janeiro. E ele escreveu o seguinte. Roberta, você pode falar pra galera da live, mas em breve eu passo mais informações, porque ele tá vendo o local. Então, em breve... Mas a notícia para os cariocas é que... E para a faísca? Já tô, eu como eu fiz o programa do Beto lá, da Music, barra Music TV, ai, e foi muito legal, e eles estão me ensinando a falar o cariocas. Eles falaram assim, ó, põe um monte de X que dá certo. Então eu já estou treinando ostras frescas, e eu passei um pouco do Paulistês para ele. Ei, Belo, pelo amor de Deus, viu? Tô o louco, meu. Então, foi muito legal lá. Vamos ver se aí, voltando pro Rio agora, vai ser bem olha bacana. Que legal. O Eric acabou de mandar um WhatsApp, ele pintou aqui. Eu falei, ah, mas vou contar. Esse Eric aí não para com esse Concepção Guitarra. Aí o cara acho que não dorme. É muito legal, gente. Quem quiser levar pra cidade, pra loja, pra evento, entre em contato com ele. Eric Paulucci. Nas redes sociais. E quem quiser o telefone dele, só me pedir pelo WhatsApp que eu passei aqui pra vocês, que eu informo. É um projeto muito bacana que tá realmente rodando o Brasil. Então, ó, já passou do horário aqui, viu? É, pelas coisas, pelo que eu entendo, assim, tem uma base esse Concepção Guitarra, que é o Eric, o Fúvio, o Edu e eu. E a gente vai acrescentando os guitarristas. Por exemplo, em Curitiba vai ter guitarristas local, entendeu? Então, a galera que de alguma cidade aí que queira a Concepção, entre em contato com o Eric, conversa com ele, de repente... Ele explica tudo, gente, porque tem toda uma infraestrutura para levar, mas que não, vocês não precisam ficar em pânico, ah, eu jamais vou poder fazer. Não! É muito legal o jeito que ele bolou, o jeito de vocês conseguirem fazer o pagamento também. Então entre em contato com ele que ele passa as informações direitinho e de repente vocês levam o evento para a loja. É muito bacana, gente. Ó, vou repetir meu WhatsApp que estão pedindo. 11, DDD 11, 97642-6411. As perguntas que eu não consegui ler, a semana que vem eu espero vocês aqui de novo com elas, tá bom? Tá. É isso, gente. Então é isso, eu vou terminar com o quê? Com No Smoke, não? Com... Tá, é ótimo do patrão, tá. Então, eu, não, peraí, não, peraí. Tá bom. Peraí, não, eu vou despedir, eu tô ouvindo a música que eu vou terminar com Mão Única, que é a música do meu CD No Smoke, e é isso aí, galera. Muito obrigado pela presença, por vocês terem vindo até mim e eu até vocês. Ah, é muito legal, né? E até semana que vem. Passa rápido, né? Olha o meu reloginho que eu ganhei da patroa. Nossa, tá, passa muito rápido. Já passou 5 minutos. É... Lembrando que faz que é pontual, raramente. Quando ele se atrasar, é porque deu pau na internet, então, gente. Então, cuidado, porque o meu alvará até as 9h30 eu posso ser processado por conta disso. 8h30 em ponto. Se atrasar, espere um pouco e deu pau na internet, porque ele é pontual. Beijo! Até mais, galera. Eu vou usar o distorcia pra vocês ouvirem, tá bom? Vamos lá. Ai, caraca.
Valeu, galera. Fiquem com Deus. Até mais. Beijos.